Ou não, desliguei. Depois, Natália, ela traga o quê? Natália, sua
E aí, alguém concorda ou discorda?
grau 1 e grau 2. A grau 1 é o produto que você não precisa de restrição médica, né, e não tem ação terapêutica. Você pode usar à vontade. Se eu fizer derrame médico com toda na minha cabeça, eu derramo, mas não vai interferir nem no tamanho, nem na queda. Precisa aqui um pouco. Não vai interferir no tamanho, nem na queda, nem em nada, né, relacionado ao meu couro cabeludo. Por quê? Porque ele é produto. Quem tiver sinal de ligar, desliga. Eu já acertei. E aí, nós sabemos que produtos grau 1 são produtos que eu posso utilizar à vontade e não vai interferir em nada na minha saúde. Produtos grau 2, ele precisa muitas vezes ter uma indicação específica, não é isso? E também ele precisa ter comprovação e muitas vezes indicação de como eu devo utilizar. Então, porque um produto apenas para lavagem normal, cabelo cacheado, cabelo liso, e o anticasso se encaixa no grau 2. Esse daqui, ele não tem ação terapêutica, ele só tem ação de limpeza, né? Já o anticasso não, ele tem ação de limpeza da casca, e a casca se encaixa em uma questão do couro cabeludo. Então eu preciso ter o controle também no uso, porque existe produtos que a gente compra dentro de casca, na farmácia, que não tem nenhum tipo de restrição. Mas existem alguns tipos de loção que tem uma restrição maior, né? E aí a gente precisa ter muito mais cuidado. Da mesma forma, o hidratante corporal, sem nenhuma finalidade, apenas para perfumar e hidratar, do que o protetor solar. O protetor solar se encaixa em produtos de grau 2. Por quê? Porque ele tem ação de proteção. Se eu uso o protetor solar, eu tenho câncer de pele, manchas, envelhecimento, não é isso? Da mesma forma, se eu usar esse produto, a única coisa que ele vai me proteger é o relacionamento da pele. Mas nem todos, né? Nem todos, exatamente. Exatamente. Cuidado, né? Cuidado, então, só um cheirinho que a gente adquire aí nessa pilar. E aí, todo produto de cosmético precisa vir com todas as informações do seu rótulo. A rotulagem do produto é extremamente importante. Então, é de extrema importância, né, a gente ler o que a gente
Aí eu fui contar pra ela que eu tava achando estranho que meu cabelo, acho que tem alguém falando alguma coisa, eu tava achando estranho porque o meu cabelo, ele tava crescendo de forma diferente. E aí eu falei que. Tô, professor. Tô, sim. De nada. E aí, passando aqui,
Para melhorar a elasticidade da minha pele.
trabalha muito bem. Diminuição da perda da água, manter o nível adequado da umidade, ela absorve melhor, ela tem a questão sensorial lubrificante, suavidade, hidratação e solidez das vitaminas absorvidas pelo ativo de fosfolipídios. Então, essas são as funções dos emolientes. Vocês estão olhando para mim, cara, tão engraçada, como se vocês nunca tivessem nem ouvido falar.
Luz nem a sol. Aí vocês pegam o produto, deixam de pé na penteadeira, nem com aquela coisa.
Aquele primeiro.
Eu sei que é muita teoria falando sobre fazer estudo,
ó, faça uma atividade também, criar um produto, certo? Que esse produto precisa fazer um rótulo com todas as informações do produto que vocês criaram, certo? Podem ficar à vontade. Sem um produto de cosmético é o que falo. Gente, eu tô em silêncio porque tá todo mundo fazendo a atividade, tá certo? Não é porque tá mudo, não. Atividade é para fazer vocês criarem um cosmético, e nesse cosmético vocês vão colocar
colocar todas as informações que precisa ter no produto, que precisa ter a informação da rotulagem. Aí vocês criam o que vocês quiserem. Na rotulagem precisa ter a marca, você precisa fazer a marca. Como é, Cláudia? Tá sim, você tá dando show de bola. Eu estou aqui animadíssima. É tanto que agora eles estão querendo só que você sem a pele. Alguém aqui trabalha na área da estética? Cabeleireira, manicure, design de sobrancelha? Você lembra o que eu pedi para a próxima aula? Fazer o espelho, esqueça não.
Falta mais 5 minutinhos, viu, vocês terminarem? Aqui é sob pressão. É igual o Masterchef. É o quê? Você fez o quê? Qual foi o produto? Creme de pele. Creme de pele? Coloque seu nome na marca. Sobrenome, então. Você já está com desenvolvimento pessoal, né?
levando só dois. O meu já terminei. Menina, arrasou. Olha aí meu produto. Vá, bota aqui onde veio. Estou terminando. Após daqui a pouco você apresenta pra gente, viu? O desenho tá aparecendo minha azeita, mas tudo bem. Mas vai dar certo. Todo mundo terminou? Partiu? Espera aí, professora, dorme. Bora, bora começar agora. Tá? Eita, porque eu sou a primeira. O meu é um geopósol. Ixi, Maria, quer pra ver a foto, é? Pera aí. Se quer pra ver? Tá dando pra ver? Ah, meu Deus, cadê? O meu produto é da marca Inovar, é um gel pós-sol. Como a senhora tinha falado que gel é indicado mais para peles oleosas, então esse é exclusivo para, é indicado para pele oleosa. Certo. Estão ouvindo? E aí tem a indicação, né, que é indicado para a pele oleosa, ele tem 100 ml. Aí aqui atrás eu coloquei o que tinha, né, as instruções de uso, que é para uso após exposição ao sol, banho de piscina e banho de mar. Muito bem, tirou bem. Olha aí. Muito bem, Patrícia. Obrigada. Muito bem. Agora vamos para a próxima. Terminei. Deixa eu ver aqui, professora. Aqui o meu, olha. Dá pra ver? Dá, diga aí agora, qual é o produto? Pronto, é um perfume da marca Aquitive. Tá ouvindo? Melhor que você deixa a câmera pra gente ver você apresentando. Não, professora. Vá, diga.
O meu é um perfume da marca Active, de 200 ml. É um desodorante colônia. O ingrediente é água, álcool e essência de jasmim. Aí o produto não é inflamável, mantém fora do alcance da criança e do calor e mantém a embalagem bem fechada. Aí aqui tem Se eu o perfumar endereço da embalo, indústria. Oi? Até 2023. Pronto. De nada.
que a gente coloca a mão. A gente coloca a mão dentro, tá? É, mas eu posso usar uma espada sozinha, né? Pra retirar. É, pra funcionalizar o pé. Já seja bem-vindo com a espada. Com a espada, é, exatamente. E a gente encontra também quando o espada lá na frente, que ela também vem. Isso. Super bem, a gente largar, tem que arrancar a espada variável. Toda vida que o prato ele vem com a espada vazia, é um sinônimo, já é uma indicativa pra você não colocar seus dedinhos lá dentro. Porque a gente volta a para o organismo. Não, não é indicado. Qualquer produto, o indicado é você pegar ou uma espátula, ou uma colher, o que for, e você tirar, e não você colocar a mão. Porque às vezes a mão da gente está suja, tem micro-organismo, aí vai colocar dentro e contamina o produto. Isso. Eu vejo que uma boca vai entrar no cabelo, bota a mão dentro do próprio colo, passa no cabelo, né? E aí você tirar já antes, né? Pra você passar. Na cara!
Tchau, professor. Tchau, minha professora.